Gente, olha só. Quanto mais eu ando por essa cidade, quanto mais eu conheço, mais eu me encanto. Vocês estão vendo isso? É uma livraria, uma mini livraria, com diversos tipos de livro, tá? Todos eles a preço único de R$ 5. E olha o que que ele é. Pegue e pague, isso mesmo. Não tem nenhum vendedor, não tem ninguém para receber, não tem ninguém tomando conta de nada, reparando os livros. Eles estão aqui, perfeitamente nos seus devidos lugares. Eu me sinto aqui o quê? No primeiro mundo. Olha só. Nós confiamos e acreditamos no Brasil. Um país próspero se faz com homens, mulheres e livros. Olha aqui. Aqui tem uma pequeno passo a passo de como que funciona. Pegue e pague. Livraria de autoatendimento. Escolha seus livros, coloque o dinheiro na caixa ou pague na máquina de cartão, coloque seus livros na sacola. Boa leitura. Aí você vem aqui, escolhe o livro que você quer comprar. E aí você vem aqui, se direciona para fazer o pagamento. E aí você vai Não, vou comprar. sim na caixinha. Você pode esperar. Pronto, Me Felipe pedir. fez. Felipe fez a compra dele. Bota lá, Escolheu, Felipe, pra sua tia. pagou. E Você pronto. pode pagar aqui, jogar o dinheiro na caixinha, ou você pode passar o cartão de crédito. E os livros estão todos aqui, bonitinho. Ninguém mexe, ninguém leva. Você é uma estrela. Olha que bonitinho. Lindo. Perfeito. Bom, é isso, belezudas. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui, deixando meus beijinhos de sempre. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!